Olá amigos, estamos trazendo para vocês hoje uma pasta de midis emendados de forró e pisadinha, né? O pessoal pediu aí nesse estilo, né? E a gente está trazendo essa pasta no mesmo sistema que a gente tem o baile pronto 1, baile pronto 2, né? Só que esse é no formato de pisadinha, forró, né? Nesses estilos mais atual, né? Estamos em 2021, né? Então a gente buscou músicas mais atual de agora, num estilo bem dançante para bailão, assim, né? Então a gente tem outros pacotes que são no estilo mais aqui, bailão do sul, e esse aqui é um pacote mais voltado para forró pisadinha, que também no sul também se toca muito. Então tem vários estilos, né? Esse pacote ele vem com 30 seleções emendadas de 3 em 3, tá? 30 seleções emendadas, mas também é um pacote que você vai estar recebendo não só os 30, você vai estar recebendo 80 seleções. Por que que eu estou falando 30 e falando 80? É porque 30 seleções que a gente tem emendado, né? Que não são nenhuma repetida, são duas seleções diferentes, né? Mas depois, com o tempo, a gente fez para vários clientes, a gente mudou a seleção, pegou a mesma música nessa seleção, colocou em outra, fez inversões das seleções. Então esse restante, esses 50, essas 50 a mais que vai ir, são tudo feito com os mesmos, né? Com os mesmos MIDI, mas feito em seleções diferentes. Então tem muita variedade para você poder usar, né? A gente está vendendo os 30, que são uma diferente da outra, e está dando de brinde para você o restante. Então o brinde está mais grande do que a própria pasta, né? Mas fica legal, porque daí você pode escolher, porque de repente tem três músicas, mas uma delas você não toca, você não conhece. Então você pode achar essa mesma música junto com uma outra seleção que vai ter. Então fica legal, você tem opções, né? Então 30 são diferentes e as outras são com os mesmos, mas porém trocado, né? Diferenciado assim, né? De outra forma, ok? E você pode solicitar a lista, que a gente manda a lista para você poder escolher, olhar, né? E ver quais são os MIDIs que tem nessa pasta, para ficar bem tranquilo, tá bom? Então, pode estar adquirindo essa pasta pelo WhatsApp, que está sempre na descrição do vídeo, tá? E aí você pode botar no seu teclado. Todos os MIDIs têm letra, tá? Isso é importante, que aparece a letra no visor do teclado, né? Todos os MIDIs com letra, fica legal, ok? Então, agora a seguir, né, assista uma pequena demonstração. Claro que a gente vai mostrar alguns, né, só uma partezinha, um pedacinho de cada um, né, porque são muitos MIDI, né, então a gente mostra um pouco de cada um, para você ver a qualidade dos MIDI e tal, né, as emendas deles são emendas bem feitinhas. Né, na demonstração a gente só mostra um pedacinho de cada um, não mostra outras partes, mas quem já conhece nosso trabalho também sabe que nosso trabalho é um trabalho excelente, né? E então pode comprar seguro que vai ser um material de qualidade, ok? Então assista agora a demonstração.